Sou o Rodrigo Caetano, hoje diretor executivo de futebol do Flamengo. Estamos hoje aqui, pronto para responder o que você quiser. Vai dar cada tapa mesmo, né? Você Nem vai? sempre, vamos ver. <laughs> Rodrigo, por mais profissional que você seja, tem um gremista aí dentro ainda, em... o Zerô. Assim, tem uma identificação muito grande lá com o Grêmio, né? Eu, e isso eu consegui medir agora, quando eu estive lá no, antes do jogo contra o Brasil de Pelotas. É, foi muito tempo, né? Como atleta, 13 anos contando base, profissional, e mais 4 anos como dirigente também. Então não tem como você apagar da tua vida praticamente 17 anos, né? O profissional não consegue zerar. É, não, nossa, é né? muito difícil. Assim... Tem um carinho, tem um reconhecimento, tem uma gratidão pelo Grêmio. Mas eu te diria que quando você passa para o lado de cá, você vive, dá o sangue pelo clube no qual você está. Claro. É assim. Muitas pessoas não entendem que o profissional consegue se desvencilhar disso, mas consegue. Você está com o tempo no Flamengo? É, três... três meses. O três Flamengo pra... é Flamengo? O Flamengo três. é um negócio que é, é, é muito... Uma dimensão realmente que eu não tinha noção. Não tinha, te, te, não te tinha. surpreendeu. Me surpreendeu. Em 2013 você foi injustiçado ou você fez um mau trabalho no Fluminense? Não, não vejo como forma de rótulo, porque 2013 foram muitos aspectos, Rica, que, que levaram o Fluminense a ir mal no brasileiro. Né? Porque naquele mesmo ano o Fluminense esteve bem na Libertadores, foi eliminado num jogo lá contra o Olimpia, que saiu vencendo, casa cheia, quer dizer. Mas as diretrizes do clube naquele ano eram justamente de dar algum passo atrás na questão financeira. Se talvez eu pudesse voltar atrás, se o Fluminense naquele período soubesse que não ia ter acesso aos recursos da venda dos atletas, talvez ficássemos com os atletas para o brasileiro. Né? E isso não aconteceu, porque todos vocês sabem que o Fluminense lamentavelmente ficou meses né, com todas as suas contas bloqueadas por conta da Receita. Mas o Fluminense não caiu, todos é, é, acreditam o mérito... A, a incompetência Da portuguesa Mas se você for ver a, Principalmente uma reta final ali O Fluminense obteve os pontos que Colocaram ele nessa condição Então o um regulamento né, era esse O Fluminense Escapou e segue a sua vida Eu sempre disse que ela, ela sempre Na minha visão ela ajudou muito No período em que lá eu estive Porque eu fui contratado pelos dois né? uhum. Tanto Fluminense como Unimed. Então o meu papel também era, era isso Era Tentar vislumbrar qual o melhor caminho a seguir que o, que atingisse os objetivos do clube, que eram esportivos, e da Unimed também, disposição de marca. Eu acho que caminhou bem. O Vasco de 2011, 2012 foi um acaso? Foi um time que deu liga? Foi a prova de que às vezes o futebol não consegue desatrelar ao problema administrativo? O que foi aquilo? Bom, eu, eu gostaria de dividir pelo menos a minha passagem em, em duas, né? Que foi um início em 2009, quando o clube caiu em 2008, e que culminou com, com talvez o. Talvez não, certamente o melhor ano na década do Vasco 2011. Disparado. Né? É, porque disputou. É, na verdade, ele conviveu aquele ano como um ano de um clube grande, que é. É, é. Porque disputou em cima tudo. Disputou a final do Estadual, disputou... foi campeão da Copa do Brasil, disputou a semifinal de Sul-Americana e foi. É, vice-campeão brasileiro em pontos corridos que tem uma diferença absurda e isso só não foi além por alguns problemas no período no decorrer assim, alguns erros lamentáveis de, de arbitragem, mas esse é passado. Você consegue é, por exemplo o Vasco com toda a turbulência política que ele estava vivendo e grana e etc, você ali com os jogadores cuidando só dessa parte ou seja, é uma prova esse Vasco de que dá para desatrelar? A gente conseguiu e principalmente eu acho que o ano passado né? Porque aí que eu tinha que te falado, minha segunda passagem qual foi, foi uma situação muito semelhante. É, que era o quê? Uma nova queda. Você recomeçar de novo em menos de quatro anos. E aí não tem jeito, porque você exigir que o torcedor compreenda isso é algo improvável. Qual foi o maior acerto da hum. tua carreira, cara? Pode ser uma você contratação, diz... pode ser uma decisão, enfim. É. Olha, eu. A maior. De todas as decisões que eu tomei em relação à minha carreira foi, por incrível que pareça, a minha saída do Grêmio e ter vindo ao Vasco, na segunda divisão. Por, quê? por conta que eu, ao sair do Grêmio, toda essa gratidão, todo esse reconhecimento do Grêmio me fez é, novamente ser reconhecido, não o meu nome, mas sim a minha função, principalmente aqui no Rio de Janeiro, que querendo ou não, é, é um tambor para o Brasil inteiro. Me conta um jogador que você não queria, ou que você achou que não ia dar e o cara veio e deu certo? Para qualquer um dos clubes que você, que você teve? Que no início gerou dúvida não só para mim, mas para todos e que se tornou uma realidade no Vasco foi o caso do Dedé. O Dedé quando o chegou Dedé. do Volta Redonda era apenas uma aposta para todo mundo e os primeiros treinamentos dele, ele com muita dificuldade de adaptação e a mesma torcida que depois o chamou de mito, uma vez foi até São Januário e pedi para que Pudéssemos emprestar o Bebeto porque ele tinha machucado o Carlos Alberto num treinamento. Quase ninguém sabe disso. Foram os tá, organizada, que... Foi organizada, foi pedir para <laughs> Não, pra mandaram emprestar. uma carta pedindo para emprestar o Dedé porque ele havia, Puta. na época, machucado num treinamento o, o, o craque da equipe. Qual foi o jogador que mais te ajudou até hoje? Jogador no, com você como dirigente? Aquele cara que, porra, tá ali no grupo e que te ajuda e que envolve forma... o lado bom? sem dúvida até pelo período no qual eu estive mais tempo que foi é, no Vasco, no Grêmio alguns tantos, né? Mas no, no Vasco principalmente Fernando Prass. É mesmo, um é. jogador de grupo, bom mesmo. Demais, demais. Legal, Tanto que ele comprova hoje no Palmeiras. Sim, né? sim, bacana. Porque ele, ele é um jogador diferenciado. Não é aquele que que está só vendo o lado pessoal dele, não. Ele consegue se engajar nas nas questões do clube, positivo. É raro isso aí. É raro. Como é que foi para tentar levar o Conca para o Flamengo? Foi difícil? Foi uma tentativa que nós tínhamos que fazer. É, na chegada, e aí vale ressaltar aí, é, o acolhimento que eu tive Rick, ali, por parte, né, principalmente, dessa direção, o Wanderlei, dos funcionários, foi um negócio que eu estou praticamente três meses, se computarmos janeiro, onde estavam todos fora, e eu estava trabalhando aí, a, a, desculpa, em dezembro, Logo a partir do dia 10 por aí, é, trabalhando nessa realocação de jogadores, contratação e tal, foi tudo muito rápido. E, e a gente sempre teve meta de trazer um jogador de meio campo que pudesse suportar toda essa pressão, porque vai além da qualidade técnica, vai do cara ter tamanho né? para botar camisa Zinho, pra botar né? camisa e tal. Então, isso para um profissional, no meu caso, você tem que chegar e identificar isso mais rápido possível. Dessa necessidade. A gente sabe, a gente fez o que podia ser feito. Acredito que o Fluminense também fez a parte dele. Vai perder um grande ídolo para um rival ou vai. Você também no Fluminense não. Faria a mesma coisa. Né? Faria a mesma coisa. <laughs> Mas a gente tentou, ficamos né, várias vezes, tivemos várias reuniões aí. O próprio Conca também se mostrou. É... Adepto à ideia, mas acabou que veio essa proposta de fora. O Conca, ele foi menos do que o Fluminense. Ele aceitou a ideia de jogar no Flamengo. Desde o, que o Fluminense eu... que não. Desde que houvesse, na época, o um acordo com o Fluminense. Ele, ele encararia a porrada, então? Que ah, cara, seria eu... uma porrada, né? Ser o ídolo do Fluminense. E é. A gente sabia que era difícil, né? É. Por conta de tudo isso que envolvia, mas nós tínhamos que tentar. Aí vem. É, é, é a minha função. Enquanto tiver uma oportunidade lá, a gente tem que estar tá tentando. Aí entendo a possibilidade, você tem que ver se ela se, consegue se adequar na tua realidade financeira. Tem falado com o Montilho? Falamos aí quando eles estiveram aí, claro. Mas mantém contato com ele sempre? não? Com o representante dele, sim. É, bom. E jogador derruba técnico? Olha, eu nunca vivenciei de isso, sério mesmo, nesse período todo de você criar um cenário para derrubar. Nem como jogador? Nem como jogador. Não, não vivi isso, não. O que existe é sempre uma, uma rejeição, uma aceitação. Maior das ideias, do perfil e tal. Mas nisso aí houve uma evolução em relação a, a, aos atletas. Isso houve uma evolução. Eles conseguem entender um pouquinho melhor o, o lugar deles. Você acha que um Rodrigo Caetano merece um salário de jogador? Depende do jogador, né? De um jogador bom, pô. Um jogador não, assim, de nível médio alto, né? Porque, quer ver, cara? quer ser coisas... é uma discussão. Né? É, é, porque muitas vezes as pessoas dizem que os executivos têm tido é, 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 muito destaque, muito isso e aquilo, e geram um certo. Um, até uma certa. É, desconfiança em relação. Porque todo mundo que fala em destaque, em reconhecimento, entende-se, não. Em remuneração também. São coisas que não caminham desse jeito. O jogo da tua vida. Das conquistas assim que eu tive, né, porra, eu, na verdade duas delas me marcaram. O que foi a final da Copa do Brasil com o Vasco, 2011, um negócio que era o ápice aí de um, de um, de um ciclo. E também o título brasileiro, que isso, né, de um Fluminense, lá em, em Presidente Prudente. Que é envolver o título no campo e a desgraça do voo de volta, que trouxe medo para todo mundo. Você chora? Você é um cara que, pô, o acabou o Vasco e Curitiba. Muito. Você deságua? Ou você muito. é um cara friozão, sem... Não, não, assim, não, não, não. Pelo tá? contrário, eu sou muito emotivo mesmo. É. é claro que eu quando eu tô sozinho muito, quando eu tô com a minha família, eu me emociono fácil, né? Mas é aquela história, quando eu tô ali dentro... Alguém tem que ser um pouco mais racional, né? Mas, mas então o futebol tá vivo dentro de você. Sempre. Poxa, não tem. Porque. É, imagina o teu trabalho, tu olhar, a, a, a tua família, as pessoas que. E tem o um envolvimento. Quem não se emociona, quem não consegue viver aquilo ali, cara, não, não dá, né? Não dá. Porque aí vai ter, é. vai, vai ter, sabe o quê? Vai ter só as coisas ruins do futebol. É. Que é a encheção de saco, que é a cobrança. Que é, você, o que te dá prazer é isso, você vê o teu trabalho dando resultado, vendo as pessoas felizes, você pô, não tem preço Maracanã lotado, é Maracanã lotado, não tem nada igual, né? Não, é espetacular. Eu já fiquei feliz agora com o título lá em Manaus, porque a gente ganhou do. Ah, tinha que tocar na porra da uns ganhar título em cima do meu time. Então, Todo mundo vem aqui ganhar título no meu time e a gente não sabe. Mas foi, foi, foi bacana, é. foi bacana, porque mesmo lá em Manaus, estádio cheio e tudo, a gente poder entrar no campo vale lá. Mas valeu. Para de querer encher os Valeu, Valeu a medalha e valeu o troféu. Então, acabou. bom, vale. Você preferia ter sido um craque ou o puta manager que você é hoje? Ah, se eu pudesse voltar atrás e iniciar eu lá. Só que você pudesse escolher. escolher. Chegar com a 10 da seleção ou ser o um maior manager do Brasil. Não, ter sido o um atleta mesmo. Porque é. talvez hoje eu não precisasse estar trabalhando tanto. Tem essa. E, e, e o que eu digo para os jogadores que jogam ainda hoje? Eu falei, ó. Não quer usar calça, sapato, camisa aí, andar bom, joga e joga muito, guarda o teu dinheiro e para depois não ter que estar, ah, mas certamente como atleta, né? Teria mais história para contar para os meus filhos, né? Esse Flamengo sem o meia ainda, que você não trouxe, uhum. aí. <laughs> ele vai fazer o que no Campeonato Brasileiro? Você está olhando para o quê? Está olhando para Libertadores, para o título? Para cima, da Libertadores para cima. Você acha que o time do Flamengo pode ser campeão brasileiro? Acho que esse time do Flamengo ele é tão competitivo quanto os outros cinco. Uh, o brocador tá livre aí de novo, a torcida gosta dele, e tal. Interessa como é que é? Não tenho resposta ainda. É difícil aí tem um tem uma situação toda ainda que não está clara, que também é questão jurídica, né? Ele está meio perdidão nessa, né? Ele ainda não sabe. É não porque olha só, cara. É... Como o Flamengo cobra do clube? Existe uma dúvida de que se o clube que hoje o trouxeram trouxer o Hernando ah, passa a ser devedor de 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 solidário. solidário. Ah, entendi. É verdade. Imagina você ser devedor de si próprio. Não, não faz sentido. Tem razão. Dilma Oeste. Ah, era isso, certo. Petro Dinamite. Hum, não são excludentes. <laughs> não são excludentes. São dois presidentes com os quais eu trabalhei e tem o maior respeito. Pontos corridos ou mata-mata? Pontos corridos atrair é, estaduais ou brasileiro o ano inteiro ah não dá pra eliminar os estaduais não né mas eles devem ser mais enxutos, sim não dá ou você gostaria e não não eu acho que não tem aí vem uma outra discussão cara eu fui eu fui atleta de time de menor investimento e sei que isso movimenta muitas famílias muito eu, eu acho que deveria se encontrar um equilíbrio em diminuir o número de datas porque isso ia elevar a qualidade também e um calendário para esses clubes de menor expressão por ano inteiro. Mas não eliminar os estaduais. Filipão ou Parreira? Ah, ambos grandes profissionais, por isso trabalharam juntos. Amigos. Grandes amigos. Rio ou Porto Alegre? Hum. É, bom. Primeiro dela sendo dono da Patrulha, que é minha cidadezinha lá, tá? Hum, tá bom. Depois é. Rio. Rio? Hoje é Rio. Picanha ou Fraldinha, Quer ver se tá um gaúcho mais ou menos, né? Não, sou. A gente tá muito mais vazio, acostumado. aliás. É, vazio. vazio. Já errei o nome aqui, não pode falar o dia É, né? mas vazio, vazio. <laughs> Luxemburgo. Na nota 10. Fred. Nota 9. Celso Barros. Nota 10 também. Juninho. Pernambucano? É. 10. Felipe. 10 também. Imprensa Esportiva. Ah, eu não tenho grandes desafetos, muito pelo contrário, só tive respeito, mas é, em geral nota 8. CBF? Não tenho avaliação por enquanto. não tenho avaliação. Essa fica sem nota. Eu facilitei pra ir no nome. Né? Não, pô... 10, né? não, mas é que são. Só pinguei a bola bonita você, Não, né? mas no nomes dos quais eu tenho, tu deu azar que todos eles eu me dou bem.